Essa é uma dica para quem está chegando nos Estados Unidos e querendo montar um apartamento, um lar com cara de lar e não ficar com cara de provisório, sem gastar muito e ainda ter uma coisa novinha e fácil de se montar, de transportar. Essa mesa aqui é muito legal. Eu vou mostrar agora. Nós vamos montar eu e a Isabela aqui duas mesas ao mesmo tempo para vocês verem como é fácil e como ela vem. Vou chamar minha filha aqui para ajudar. Eu comprei duas mesas a mais. Eu tenho já essa aqui. A propósito, essa decoração aqui também é da IKEA, ó. A nossa feijuca, né? A Bela ainda não tá pardo. Por que que nós chamamos de feijuca? Deixa eu botar aqui e explicar para vocês. É a feijuca, segundo a gente. Feijuca. Mas acho que é fica ou alguma coisa do tipo. Fica. Custou R$4,99 isso aqui. Isso eu tô falando antes das taxas, imposto. Isso eu tô falando antes do imposto, porque aqui nos Estados Unidos o imposto é calculado depois, então o preço que aparece nas etiquetas não é o preço final. Foi R$4,99 isso aqui e 79 centavos. Então, ó, é uma outra diquinha legal, ó, fica tão bonitinho, eu acho que eu vou comprar mais. Eu comprei um pra mim, pra botar aqui na sala, comprei pro quarto da Isabela. E eu acho que eu vou comprar mais, porque são bem bonitinhos. Bem, eu vou mostrar como ela vem embalada. E na IKEA, tudo vem embalado para o consumidor mesmo se carregar e se montar fácil. Então, normalmente não se precisa de nada e tu consegue carregar no teu carro mesmo. Eu tenho um carro pequeno e eu consegui trazer inclusive o meu sofá, que é um sofá pequeno, baratinho, mais barato que eu já encontrei. Mas eu consegui fazer a mudança, inclusive, carregando o sofá no meu carro. Então, o bom dos móveis da IKEA é isso. Tu consegue tu mesmo transportar e montar um móvel em casa. É mais eu achei mais fácil transportar assim do que comprar de alguém usado, que tu não sabe como vai estar o estado. Eu vou mostrar o preço pra vocês no aplicativo. É, depende da cor também. Muitas vezes, mudando a cor, muda o preço, que é o caso dessa aqui. Mas olhem só o preço dela, ó. $8,99. Essa outra cor aqui, ó, tá R$14,99. Então, só mudando a cor, tu consegue economizar muito. E preto é fácil de combinar, né? Eu acabei pegando todos os meus móveis pretos, porque é sempre o mais barato. E eu tô tentando não gastar muito, né? Então, essa é uma dica pra quem tá chegando nos Estados Unidos e querendo montar um apartamento, um lar com cara de lar, pra não ficar muito vazio e não ficar com cara de provisório. Tem essas soluções que podem dar um toque e deixar com uma cara mais aconchegante, não custam muito. Isabela, pra quem não conhece. Oi. A senhorita vai ganhar uma mesa. Olha aqui como é que é então, ó. Ela vem isso aqui, ó. Eu, com meus músculos, consigo carregar tranquilamente. Ela é preta aqui em cima, embaixo ela é assim, ó. Mas esse aqui é o tampo, essas são as quatro pernas e nós temos duas aqui. Tu vai ganhar uma aqui também, ó. Todos os móveis da IKEA vêm com código, consegue encontrar no aplicativo a localização dele, porque tu mesmo vai te retirar lá no estoque. Tem o nome do produto. E pelo aplicativo tu consegue localizar, o mesmo lá no mostruário, tu consegue localizar e saber onde tá, em qual prateleira, qual corredor, pra te localizar e tu mesmo te pegar. Isso aqui, aqui dentro é a caixinha, ó, com os... ferramentas? Não, é, se precisa de ferramentas, normalmente vem. E vem também com os parafusos. Vamos lá então, vamos ver quanto tempo nós vamos levar. Vamos lá, 1, 2, 3 e já. É, nós vamos fazer mais difícil, não vamos pegar nem a faca, só pra ver se é fácil de abrir, ó. Consegui abrir? Eu não. Ó, então pega a caixinha. Esse aqui são só esses quatro parafusos aqui. E vamos lá. Nem precisa olhar como é que monta, né? Porque esse aqui tá muito fácil. Ó, já vem com buraquinho. Aí que encaixa.
quase 4 quilos, mas ok. E já vem um buraquinho aqui também. E lá vai você girar. Mesas que tem um preço ótimo e um ótimo custo-benefício. Dá pra criar um móvel com ela? Criar um móvel? Como assim? Colocar um em cima da outra. Ó, a ideia que a Bela deu, vamos ver. Será que vai ficar bom? Deu. E ela bota a outra lá. Olha, não sei, talvez tenha algum móvel. Isso aí, 3 vezes 9? 27. Talvez tenha algum móvel que custe menos do que isso, pronto, né? E firme. Mas olha, é uma solução. É. Olha, eu gostei da tua ideia.